Quer deixar seus vídeos muito mais envolventes usando sound effects do jeito certo? Os efeitos sonoros ajudam a prender a atenção e destacar momentos importantes do vídeo. Use efeitos como whoosh, cliques e pops para transições e cortes rápidos. Sempre sincronize o efeito com o movimento para dar mais impacto. Não exagere no volume. O efeito deve complementar e não atrapalhar a fala. Use efeitos com estratégia e seus vídeos vão parecer muito mais dinâmicos.